Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Espero que tenham gostado do último vídeo do Baby Shower do Gustavo. Deixe o seu like, subscreve o canal e ative o sininho das notificações. Durante a semana deixei lá uma caixinha na minha página do Insta, onde vocês deixaram lá questões sobre a minha gravidez, sobre o bebê também, sobre o que vocês quiseram perguntar. E então vamos a isso, vamos às questões. Ok, pessoas, vamos à primeira pergunta que vocês colocaram. Qual o maior medo para a hora de parto? Não tenho muito medo da hora de parto em si. Tenho mais medo é de desmaiar na hora de parto. Qual foi a cara da tua mãe quando contaste que estavas grávida? Eu nem contei pessoalmente. Foi um bocado ridículo, mas eu não contei pessoalmente. Então, tipo, liguei para a minha irmã. Fiz videochamada com a minha mãe e íamos ter o teste de gravidez. E ela tipo ficou assim: mas o que é isso? E depois ela disse: estás grávida? E eu: acho que sim, acho que isso não me está enganando. E então foi assim que eu disse à minha mãe, mas ela ficou super contente porque por ela eu tinha para aí uns 3 ou 4 já, né? Isto já está saltando aqui. Portanto, ter parto normal ou cesariana? Preferia ter parto normal, mas como vocês sabem, isso é uma coisa que a gente não manda. Porque se houver uma complicação ou tudo mais, a gente faz cesariana. Ou se o bebé tiver peso a mais, também vamos ter a cesariana. Eu também nunca estive grávida, nunca fui mãe, né? Isto é a primeira vez. Mas claro que preferia ter parto normal. Quantos quilos engordaste até hoje? Para a semana tenho consulta, mas até agora tenho 9,2 kg, que eu aumentei até agora. Vamos lá ver, é este mês o que é que aconteceu, né? Porque mês passado foi 5 kg, agora este mês está bonito. Estás ansiosa pelo parto? Não estou muito ansiosa. Nem muito nervosa ainda. Acho que vai ser mais para o fim do mês de agosto, que acho que vou-me sentir mesmo muito nervosa, porque ando muito calminha até. Que cuidados tiveste durante a gravidez? Não fui assim muito cismada, não fui aquela grávida cismada que, ai, não posso comer aquilo, ai, eu tenho que comer isso. Não, tipo. Comi mais sopa, coisa que não comia assim todos os dias e que passei a comer mais. Agora é que já não entra muito, porque com este calor, quem é que pode comer sopa quente? E tive cuidados com a minha alimentação, como é óbvio, mas nada de especial. Como fui descobrir que estavas grávida? Bem, foi uma sensação normal para mim. Eu fiquei tipo bloqueada, não reagi sequer, só me ria e dizia assim: bem, estou grávida. E agora? Foi isso a minha conversa. Qual foi a reação ao saber o sexo do bebé? Foi a parte mais bonita da minha gravidez, porque desejava muito ter um menino. E quando o médico disse que era um menino, eu fiquei muito contente e foi aí que eu chorei pela primeira vez tão de grávida. Aos 3 meses e meio, quase 4. Foi aí que eu chorei. Vomitaste muito? Não. Nunca vomitei. Só fiquei. Quando eu descobri que estava grávida, no primeiro mês, fiquei bem doente, com uma grande gripe. E tipo, era aquelas. Como é que eu vou chamar aquilo agora? A expectoração. Fazia com que eu vomitasse um bocadinho. Mas não era dizer vomitar, vomitar, porque nunca vomitei. Qual é a sensação de os conhecidos pontapés? A melhor sensação do mundo. Estava inquieta que chegasse o dia de sentir o bebé mexer. Foi por volta das 20 semanas que eu comecei mais ou menos a sentir o Gustavo aqui na barriguinha. A dar pontapés que agora não para e que já pisa e que quer respirar e às vezes não consigo. Porque ele mete os pés aqui embaixo. Mas é a melhor coisa do mundo, sim.
Quais os primeiros sintomas? Não tive sintomas na gravidez. Não. Só vi o meu peito aumentar e foi porque uma amiga disse-me que eu tinha o meu peito aumentado muito. O que é que se passava? E não sei, né? Está aumentando. Foi isso, mas não senti vômitos, não senti nada mesmo. Qual a melhor coisa de ser mãe? Bem, só sinto um serzinho aqui na minha barriga, mas é muito bom. Mas ser mãe, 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 acho que só quando ele sair para fora, quando eu vir, é que vos vou conseguir dizer o que é a sensação. Agora não consigo descrever isso, não. Mas claro que é a melhor coisa de mim, sem dúvida. Saber que a gente tem um ser vivo aqui na nossa barriga. E como é que nós, mulheres, conseguimos gerar um ser vivo, não é? Maior medo. Maior medo. Não sei. Só quero é que corra tudo bem e que não nos mais importe, claro. Que eu esqueço, eu tenho medo disso. É de estar ali, deitadinha, fazendo força e patapim, desmaiar. De resto, não acho que não tenha medo assim. Quero é que ele venha com saúde e com vida, que é o essencial. Estava nos teus planos ficar grávida? Sim, estava nos meus planos ficar grávida. Não sabia que ia ser assim tão depressa. Mas sempre quis ser uma mãe jovem, novinha, né? Porque sempre disse que queria ter os meus filhos todos antes dos 30, por isso sim, estava nos meus planos. Fizeste o teste de gravidez sozinha? Não. Foi assim. Isto já está passando aqui para baixo novamente. Onde é que eu estava? Ah, está aqui. Fizeste o teu teste de gravidez sozinha? Não. Foi assim. Esse irregular de menstruação, né? E eu, tipo, não estava cá pensando que ia ficar grávida logo e já, porque já não tomava a pílula já há 2 anos, mas também não fazia coisas para que ficasse grávida. Tínhamos muitos cuidados, como é óbvio. Entretanto, começámos mais a falar sobre o assunto e dissemos, quando acontecer, acontecer. Não sabia que ia ser assim tão depressa. 3 meses depois, aconteceu estar grávida. Mas, como não sou irregular, não estava com cisma na cabeça de saber que ia estar grávida ou que não ia. E então, fui sem saber, não sei como é que fui até para lá, o calendário menstrual. E é óbvio, e diz assim, 18 dias em atraso. E é, uou, algo está em roda aqui. Esse descontrolada, mas nem tanto, né? E eu, o que é que eu faço? Liguei para 2 amigas minhas. Primeiro, mandei uma mensagem à Fabiana. Ela estava trabalhando. E depois mandei uma mensagem à Shana e disse, compra-me um teste de gravidez. E ela disse-me assim na minha cara, não vou comprar. Porque o nosso povo ia pensar que ela sim estava grávida. Mas pronto, ela lá comprou o teste, quer dizer, comprou 2 na realidade, 2 testes. E trouxe-me. Fomos para a casa de banho. E eu fiz um teste. E pronto. Aquilo foi demora de eu me limpar, me levantar e a Shana olha para o lado e diz, bem, estás grávida. E eu, ah, pois é. Foi isso assim que eu reagi. Eu olhei, vi 2 riscos ali do nada e fiquei assim assustada. Pois então a Shana grosso, ah, como é que se chama aquela casinha de ferro de pendurar a toalha? Tipo, não esqueci o nome daquilo, mas pendurou-se lá e comecei a chorar. E essa empresária foi o nervosismo, né, claro. Mas pronto, foi assim muito divertida a minha noite. Outra vez perdida aqui. O que é que se pode? Agora é o nome, quem é que escolhi? Eu prefiro ter os Vamos à seguinte. O que foi que a gravidez te me deu? Não me deu muita coisa, nunca tive assim nada de dizer, ai que tenho aquele desconsolo, não, nada disso, isso
Comigo ainda não me aconteceu. O que me deu foi. Nunca comi no McDonald's, nem Burger Kings, nem nada que se pareça. E indo para a cidade, para uma consulta, o meu Tony disse que queria um hambúrguer. E ele também estava cheio de fome. E eu disse, ah, manda para ti. É que vais mandar, manda para mim, é que vais mandar para ti. Foi assim. E ele disse, ah, tens a certeza? E eu disse, oh, vou experimentar, vou comer, eu tenho fome. Eu comi uma rodel, tipo, duas hambúrgueres, enormes. Comi lá a tua fé. E ele, tipo, olha para mim, arregaladíssimo. Como é que chegaste ao fim desse hambúrguer? E eu não sei. E agora adoro hambúrgueres do Burger. A rodel, principalmente, porque eu não quero provar mais nenhuma, na realidade. Adoro. O nome, quem escolheu? Foi a gente dois. A gente estava pensando num nome, mas ele na sua família tinha um pequeno bebê que também tinha aquele nome, e então para não ser igual, a gente decidiu ser Gustavo, os dois. De quantas semanas estás? Neste momento, 31 semanas, está quase. Isso está quase. Isso já falta muito pouco. Com quantos anos vais ter o teu primeiro filho? Com 24. Vou fazer 25 depois de ele nascer, mas vou-lhe ter com 24. Estás ansiosa por ver o teu menino? Sim, sem dúvida alguma. Acho que é a data mais esperada agora. Como está faltando muito pouco tempo, uma pessoa diz assim, ah, como é que será que ele é? Será que vai vir parecido comigo? Será que vai vir parecido com o pai? A gente agora pensa muito nisso. Na gravidez aparecem muitas estrias. Tu tens, graças a Deus, ainda não me apareceu nada disso. Nem na barriga, no peito, nem em lado nenhum. Graças a Deus. Qual é a data prevista? A data prevista está para 7 de setembro. Não sei se vai chegar ao dia, né? Pode ser antes, pode ser depois, mas está quase. Já tens a mala da maternidade pronta? Tenho que lhe fazer. Ainda não lhe fiz. Mas espero fazer com vocês. Vais fazer algum vídeo para o YouTube a mostrando o quarto do bebê e os seus pertences? Talvez. Pode ser que sim, né? É mais um vídeo para o YouTube. Vais querer amamentar? Sim. Adorava. Adorava ter leite mesmo. Para o poder amamentar, porque é um, não um sonho, mas gostava de saber qual era a sensação. E gostava muito, muito mesmo de dar o peito ao meu filho. E espero que sim. Estás a pensar em ter segundo filho? Ainda não nasceu o primeiro. Já estão pensando no segundo. Mas sim, gostava. Gostava de ter pelo menos 3 ou 4. Se a vida nos ajudar, claro. Mas gostava de ter. Houve momentos em que te irritaste na gravidez. Parece que a gente não quer se irritar quando a gente se irrita, na realidade. Irritei-me. E irrita-me o facto de. Acho que todas as grávidas passam por isso. De ter aquela pessoa de dizer assim: ai, vais fazer assim! Ai, porque não se faz assim! Ai, blá blá blá! Querida, mete na tua vida. A mãe vai ser eu, não tu, ok? Mas sim, eu acho que todas as grávidas passam por esse momento. Esta pandemia atrapalhou em algo. O raio que parte esta pandemia, sinceramente. Esse coronavírus. Eu estava doida. Eu pensava que nem ia comprar roupa para o meu filho. E tinha que ser tudo pela internet, né? Podes te calar, rapaz. Aí fora. Sim, atrapalhou imenso. A gente ainda não está ciente de que vai passar, nem nada disso. Ainda para mais, acho que vai ser quando eu for ter o bebê. Não sei se vou conseguir ter alguém que me acompanhe. Não vou ter visitas ainda. Não se sabe ainda bem como é que vai ser. Mas o raio desse coronavírus devia desaparecer de vez e nunca mais aparecer. Deixaste de trabalhar? Não.
Continuei sempre, até hoje faço tudo como fazia antes, claro com mais cuidados, em vez de pegar em pesos, digo, oh Tony, para pegar, quando é muito pesado, mas não deixei de trabalhar, nem deixei de fazer nada do que fazia antes. Como eu já vos disse, não se... Não é não sei, tipo, não sei muito coquinha. Estou grávida, mas não estou com coquices nem nada disso que se pareça. E a última, qual foi o presente que te deram ao teu bebé que gostaste mais? Bem, eu fiz um baby shower e tenho a agradecer a toda a gente que deu os miminhos para o meu bebé, não é verdade? Mas teve uma coisa que eu adorei, eu fiquei mesmo apaixonada. Que foi uma coisinha madeira que uma amiga minha me ofereceu. Podes me dar ali, só por favor? Eu devo-vos a mostrar, é muito lindo. Está aqui. É muito fofinho. Obrigada, amiga. Realmente é muito lindo. E sim, é o meu bebê ali dentro. E aqui finalizamos mais um vídeo do meu canal do YouTube. Com as vossas perguntas desta vez, deixem nos comentários sugestões para próximos vídeos, deixem o seu like, ativem o sininho das notificações e subscrevam o canal. Até o próximo vídeo. Tchau!